minha filha, não é assim. Presta atenção. É? Presta atenção, presta atenção. Cadê o Bé? Vê lá, hein? Jana! Peraí, Jana! Tem que pegar o tom, senão entra torto. Vai lá. Janaína, é tão linda a sua imagem que eu fico só pensando em sacanagem. Adoro! Não tem como, não tem como! Eu gosto, eu tento evitar, entendeu? Mas não fica só pensando. Ó, vou falar um negócio pra você. Se o meu coração... Não fica só pensando, o que ele vai fazer? E agora? E cara? Cara, homem! Ó, peraí. Eu dou-lhe uma bambuzada, filho. Eu dou-lhe uma bambuzada de você. Tá pensando o quê? Ó, se meu coração fosse uma favela, o seu barraco ia ser o mais bonito. Eu tô assim, maluco. Olha lá, nossa senhora. Oh, eu pipoquei. Amarelou. Amarelei. Mas, olha lá, Casa Alberto, dá uma olhadinha. Essa mulher é perigosa. Ei, pode olhar que tu tá garotão, hein? Tu tá em pezão ainda, olha. Tá jovem ainda, parceiro, olha lá. Ó, vou falar um negócio pra você, Casa Alberto. É muita areia pro meu caminhão, cara. Casa Alberto. Na quarta pedalada eu já abri a sangria rapidinho, tô te falando. Não aguentava a pressão, não, Casalber. Não aguentava a pressão, não, tá maluco. Casalber! Tô no Twitch, Casalber. Segura aqui pra mim. Segura. Tô no Twitch, o pessoal fica mandando as coisas pra mim. Eu gosto de responder, entendeu? Pra poder dar uma atenção pessoal aqui no arroba Paulinho Gogó. Paulinho Gogó, você gosta de filme pornô? Eu gosto. Você é o próprio protagonista. Gosto, cada vez. É o principal. Homem gosta, mulher não gosta muito de filme pornô, não. Não, é? Não, porque eu acho que não tem casamento no final, ela não... Ah, ó, uma vez eu tava lá em casa, né? Eu tava vendo filme pornô. Aí eu ficava na dúvida, botava no futebol. Aí botava pro filme pornô. Botava pro futebol. Pornô, futebol, pornô, futebol. Eu falei, nego, eu tô na dúvida, não sei se eu acerto filme pornô, se eu acerto futebol. Ela falou, acerte filme pornô, que joga bola, tu já sabe, pô. Ah! Bem feito! Me esculhambou, Casa Alberto. Agora sim, eu acho que tudo na vida é descendência do que a gente sente no nosso corpo. Por exemplo, quando toca em mim, eu sinto uma reação diferente. Quando toca em você, o que você sente, Casa Alberto? É, depende de quem pega, né? Aqui. Se tocar aqui na perninha, aqui. É meu ponto G. Aqui você... Teu ponto G? É nas coxinhas. É nas coxinhas. Por exemplo, assim, o vício... Nessa parte do corpo é legal, mas tem outros vícios aí que faz mal pra saúde, claro, né? Claro. Vício de negócio de droga aí, rapaz, isso aí não leva a nada, não. Uma pessoa que eu não vou falar o nome, né? Não é nem famoso, não. Ele era viciado naquele negócio de... Aqueles comprimidos de LCD, não tem? Sim. Aqueles comprimidos de LCD. Aí ele chegou em casa um dia, rapaz, ele morava com a avó, né? Aí chegou, rapaz, a avó procurou os comprimidos, não achou. Tava viciadão, ele falou, vó... A senhora sabe onde estão meus comprimidos de LCD? Ela falou, meu neto, deixa de ser maluco. Cheio de girafa voando na cara, tô preocupado com o comprimido. Caraca, esse vício... Tadinha da velha. Esse vício faz mal agora. Aquele vício ali não faz mal, não, Casalber. Isso é vício. Ali, nessa cara, não. Ali eu vou com vontade, Casalber. Porque, por exemplo, os animais têm vício. Os animais gostam de sacanagem, sabia? Os animais... Eu tava com... Acho que animal, não. Gosta, e o quê? Eu tava com o Paulinho Tuntum na rua esses dias, né? A gente passou a sentir um cachorro e uma cachorra. Eles estavam dando um cruza, né? Eles estavam ali empolgadão. Pô, sabe como é que é criança, né? Paulinho Tutu falou, pai, o que eles estão fazendo? Aí eu, sem graça, como é que vai responder pra criança? Eu falei, filho, o negócio é o seguinte. Aí expliquei de um jeito, né? De um jeito infantil. Eu falei, filho, que dali é o seguinte. É que são dois cachorros. Eles são muito amigos. E o cachorro, né? Eles andam movido a gasolina. Então, o de cima tá com a gasolina pouca, acabou a gasolina. O de baixo, que é muito amigo dele, tá rebocando ele pra casa. Né? Aí, ele virou pra mim e falou assim, bem que mamãe fala que quem ajuda os outros só leva na tarraqueta. Uma
Mas não é, não deixa de estar certo, né, Casalberto? Agora, verdade. Casalberto, imagina se tudo aqui fosse uma floresta, fosse os animais, a plateia fosse uns animais, as velhas fossem as zebras da floresta. Ali, tudo bicho. Aí, de repente, naquela empolgação, os animais começam a... Cruzar, a bater virilho os animais. Só sabe como é que é animal. Animal é um bicho selvagem, né, Casalberto? Os instintos deles começaram, cada um, por exemplo, a girafa, ela tava batendo virilha com o popota. Nossa. Tava batendo virilha com o popota. Já o rinoceronte tava batendo virilha com a vaca. Então tava meio desgovernada aquela parada ali, tava meio desorganizado. O leão, rei dos animais, o leão falou, gente, atenção, pelo amor de Deus, vamos organizar esse negócio aí. Eu não tenho como controlar o sentimento de vocês. Mas já que vocês querem fazer o que vocês estão fazendo, cada um pelo menos tem que ser com a mesma espécie. Senão vocês vão zonear tudo, vão bagunçar tudo. Tá bom, olha lá? O girafa macho com a girafa fêmea, popota macho com a popota fêmea, e assim por adiante. Ou então, pelo menos, faz que nem o elefante lá que tá lá. Tá usando camisinha, o elefante tá usando camisinha. Né? Olha lá, tudo bem, a camisinha tá um pouco apertada, né? Mas pelo menos ele tá se protegendo. Aí, Casalberto, o elefante vai falar, ô, seu leão, por favor, não quero interromper o senhor, só pra avisar que isso aqui não é camisinha não, é a cascavel que tá pagando o frauteado. Ai, Casalberto, deixa eu ir embora, quem não tem dinheiro, conta história.